Fala, meu povo, olá. Sejam muito bem-vindos. Invadindo aqui o canal da Anadipse, sejam todos bem-vindos aqui a esse canal. Porque o melhor, né? O melhor sempre está por vir, né? É isso aí, que bom estar aqui com vocês, cara, que legal. Fátima sempre Olha, presente, hein? É um grande prazer tê-los aqui conosco, né? Esse trio aí, o trio Parada Dura, digamos assim. Vocês estão fazendo um excelente trabalho à frente dos canais de vocês, prestando um serviço relevante para a sociedade, levando informação, ajudando na organização das pessoas em relação a pautas extremamente positivas para a sociedade, importantes para o segmento dos aposentados, dos idosos. É um prazer realmente estar recebendo vocês aqui para esse bate-papo aqui de domingo. E também agradecer a todos que estão aí acompanhando esse bate-papo, né? É o bate-papo, qual é mesmo, Sandro, esse bate-papo? Papo 10. É o Papo 10, né? Só gente 10 aqui, né? Então, agradecer o Felipe Brito, né? Que a gente já teve oportunidade de conversar lá no canal do Felipe, sobre as questões relacionadas à margem, à suspensão de consignados. Milton D'Antunes também, nosso amigo, que já tivemos a oportunidade de estar lá no seu canal, né? Eu acho que foram umas duas ocasiões, né, Milton, que eu fui lá no teu canal, né? Foi, papo. E muito bom, viu? Você tá em alta no canal do D'Antunes, e eu tenho certeza que no canal dos meninos também. O pessoal tem um carinho muito grande por você, a forma clara com que você fala sobre os assuntos, a segurança. Isso é muito bom. E pedem, Milton, traz aquele rapaz lá de novo. E eu digo, olha, a vida dele é bem corrida, mas... Gostei do rapaz. Traz o menino bonito de novo. Pessoal, deixa eu pedir para o pessoal aqui, Onélio, antes de começar... Galera, Monique, dá um joinha. A Monique é parceira de longas datas, né? Dessa Monique turma é nossa aí. Assessora aí, 100%, profissional, 100% gabaritada e competente. Logo, algum deputado toma ela da gente. Monique, a Fátima, né? Que é a Fafá também, sabe? São as nossos anjos Fátima. Da guarda aí nos bastidores. Ô, Nery, pedi pro pessoal aqui, ó, dá o joinha para compartilhar a live mais. Quem não for inscrito no canal da Anadipse aqui, se inscreve. Vamos dar força para quem ajuda a gente, tá? Então dá o joinha, compartilha aí para chegar mais live, tá? Chegar mais gente na live. Para a gente hoje ter uma resenha sadia, gostosa, a estilo Papo 10 mesmo que a gente está acostumado aqui, não é? E eu ainda esqueci de falar, a bênção de todos vocês antes da gente começar. Né, Felipe? Bom ou não? Com certeza. Gente, assim... Eu gosto de falar, eu falo para eles é o seguinte, né, que eu vou gravar gente fora do ar para repostar. É a mesma coisa. Eu vou falar aqui com o Nery. Eu falei assim, hoje eu não vou gravar nada. Ontem também não botei vídeo nenhum, mas quando os amigos chamam, aí não adianta, cara. Quando eu vi a minha foto lá, eu cheguei antes do Nery e antes do Milton aqui. E eu não tinha dado certeza, né? Falei, não dá para participar não, mas não tem como não estar aqui. Eu tenho gratidão por esse cara aí. E o Rubi, ele sabe, o Rubi perturba ele. Você não tem noção. Eu fico, deixa o Nery quieto, cara. E o Rubi, não, o Nery desenrola tudo pra gente. Ele consegue presidente, ele indica, pô, senador. Cara, Nery, pô, não tem como eu não estar aqui com você. Não tem como. Então, eu agradeço de você me dar esse convite aí pra participar aqui do seu canal, do canal da Anadipse. Nosso canal, né? Canal de vocês, exatamente. Olha, eu sou absolutamente leigo, vocês sabem disso, nessa questão de YouTube. Eu tenho dificuldades, realmente, até para lançar vídeo nesses canais. Bom, gente, agora vamos conversar nessa manhã de domingo sobre temas importantes, né, e que são do interesse dos nossos
aposentados e idosos. Vocês sabem que a Nadipus, ela é uma entidade que atua na representação desse segmento de aposentados, pessoas com deficiência, idosos, pensionistas, segurados da Previdência Social. E nós estamos aí, já de longo tempo, né, trabalhando a questão da pauta do consignado, a suspensão do pagamento dos empréstimos consignados. E também eu tenho acompanhado muito de perto a questão da luta de vocês em relação à margem. Vocês têm travado essa luta aí, é uma luta que, com certeza, foi muito esforço e muita energia que vocês desprenderam para alcançar esse resultado. E eu queria passar a palavra agora para o Sandro, e depois para o Milton, e depois para o Felipe, tá? Para fazer um relatório, assim, um balanço, Sandro, de toda essa movimentação em relação à suspensão dos empréstimos consignados. Beleza, vamos lá. Tem novidade boa de primeira mão que vai sair aqui no canal da Nadipus hoje. Pessoal, a nossa luta aqui, eu acho que já não é segredo e nem novidade para ninguém, né? De que a gente já está 6 meses nessa luta pela suspensão dos consignados. Uma das coisas que eu sempre falei é que eu sempre me dediquei bastante à suspensão dos consignados, 14º salário emergencial. E a margem, eu sempre lutei porque eu sei da necessidade. Tem muita gente que realmente nessa hora está passando dificuldade. Então, a gente lutou muito pela margem. Só que a margem também, da forma que ela veio por uma medida provisória, foi estratégica demais, demais para a gente. Por que que a gente trabalhou tanto para a margem sair por intermédio de uma medida provisória, né? Ela versa exclusivamente sobre consignados. Sobre consignados. Então, não tem como ninguém falar que a suspensão dos consignados é uma matéria estranha dentro de uma medida provisória que trata de consignados. Isso aí pode sempre dizer, foi... Não pode dizer que é jabuti. Né? De não forma pode dizer nenhuma. Que é jabuti. Nem jabuti, nem tatu, nem tamanduá, nem bicho nenhum. Isso aqui é lei, é direito do povo. Aqui ninguém vai, como se diz, ninguém vai meter o pé no jabuti dessa vez. Então, uma medida provisória que tratava de consignado, tanto é que o Maia já sabia. Ele sabe hoje que do lado de cá tem pessoas que estão preocupadas em proteger os aposentados. Antes não. Antes sempre foi correu a Deus dará. Hoje não. Hoje tem pessoas, né, que é um jurista excepcional, ajudou na redação da PEC da pauta popular, ele, o Antônio Carlos também. A gente fez em 3 mãos, né, em 6 mãos, para dizer a verdade, trabalhando nessa PEC da pauta popular. Então, assim, do lado de cá, agora tem gente preocupada em fazer as coisas certas. E o Maia já sabia que se ele colocasse a 2017, a gente ia lá e, pum, colocava a suspensão dos consignados. Tanto é que ele segurou até em colocar a 2017. O que que a gente fez? Vamos atrás do presidente, ué. Não é mais fácil? Bora atrás do presidente. Quer dizer, mais fácil não é, mas deu, né? Se bem que hoje está mais fácil conseguir alguma coisa com o presidente da República do que com o presidente da Câmara, né? Verdade. Né? Então a gente foi atrás do presidente, que ouviu e soltou a margem. Tá. A margem é do jeitinho que a gente queria, aquela bênção que a gente esperava? Não. Ela tem dois grandes problemas. Uma, o juro é mais baixo do que o pessoal, lógico, mas não é tão baixo assim. Não é justo. É um juro mais baixo. Mas justo, ninguém pode falar que seja. É mais baixo. Esse é o primeiro problema. Segundo problema, ela só tem vigência até 31 de dezembro. Ela é uma lei temporária. A gente não pode nem chamar ela de medida provisória, tinha que chamar ela de medida temporária. Tá? Porque ela é temporária. Ela nasceu para ser até dia 31 de dezembro. E que isso vai gerar? Pode falar. Nada, e nada diferente da PL 2017. Mesma coisa, até dia 31. Depende, os dois são temporários. Exatamente. E isso pode gerar um problema para os aposentados também, né? Porque depois eles poderão ficar com a margem negativa e eles não vão conseguir futuramente fazer empréstimo. Poderão não. Ficarão. A previsão, a própria medida provisória, no seu texto, ela já fala isso. Ela já fala que a partir do questão... 1º de janeiro, morreu. Fala, Milton. Ontem eu fiz questão de Sandro e Nery e Felipe. Ontem eu fiz questão de conversando com as pessoas. Eu disse, olha, eu vou ser bem curto e grosso com vocês, como eu sempre sou, muito direto.
Você já pensou na possibilidade, menor que seja, de você nunca mais ter acesso à margem? Principalmente dependendo da idade que você tenha. Porque é o que vai acontecer. Então, direciona realmente, coloca aí numa balança a tua necessidade de uma margem agora e a possibilidade de você não ter acesso a ela nunca mais, porque você vai ficar com a margem negativa. E aí a gente faz um comparativo com o que a gente tem para oferecer para vocês, se você conseguir esperar um pouquinho mais, que é a nossa margem social, que já estamos trabalhando nela para isso. Então, realmente, a gente precisa fomentar nas pessoas, né? A gente precisa fomentar nessas pessoas uma reflexão, porque tudo bem, sabemos que a corda esticou aí o máximo. Mas a gente sabe também, Nery, que o ser humano, ele necessariamente, eu posso estar equivocado, necessariamente a gente precisa ter um plano A, B, C, D, Z. Então, eu digo para as pessoas, se essa margem que foi aprovada agora não existisse, como é que você iria se virar? De alguma forma, você teria que se virar. Então, põe mais ou menos isso na tua cabeça e aí tu vai ter um tempinho a mais enquanto nós estamos trabalhando para que a margem social seja uma realidade e aí sim você, de fato, tenha um benefício que pode realmente mudar a tua vida. Exatamente. Deixa eu até falar uma coisa aqui. Aquela hora eu agradeci a Monique, mas tem muitas outras pessoas que ajudam também, tá? Tem a Eliane, tem a Vanderleia, o Robson, a Marilena, uma equipe toda que já está na luta e está ajudando, lá no, principalmente nos grupos, que hoje eu não tenho mais grupos, tá? Eu preferi não ter mais grupos, mas do grupo do Milton também. Então, para dar o mérito para todos, e senão às vezes até o pessoal esquece. Hoje é um grande grupão, aí tem a Brígida, tem a Fátima, tem a Mari, tem a Marília. Gente, ó, desculpa, a gente sempre acaba esquecendo que é muita gente, graças a Deus é muita gente nos ajudando, mas o carinho, a atenção e o quanto elas são especiais pra gente, e tem homens também, o próprio Robson, são pessoas realmente incríveis, e sem essa retaguarda, pessoal, a gente realmente não consegue, é muita coisa pra gente abarcar de uma vez só, e essas pessoas realmente são essenciais na vida da gente, então nosso carinho, nosso agradecimento por cada um de vocês, agora mesmo, né, para essa live, ó, pessoal, ó, vamos compartilhar. Foi aquele exército de pessoas aí trabalhando para que o máximo de pessoas pudesse estar aqui agora. Então, obrigado, gente. Um beijo. Parabéns aí pelo trabalho em equipe de vocês. E o trabalho de equipe de vocês é sucesso, né? Eu vejo que vocês tiveram um crescimento no canal de vocês, né? Mais seguidores. Isso aí é reflexo do trabalho, da qualidade dos serviços que vocês estão prestando, né? Para a sociedade. Eu quero falar agora com o meu amigo lá do Rio de Janeiro, da Terra do Cristo Redentor, né? É que ele sempre tem uma forma de abrir e fechar a live dele, né? Todos os vídeos dele sempre traz uma positividade, ele tem essa alegria que eu acho muito legal. Felipe, como é que está a questão aí do teu deputado, aí do teu estado, que é o presidente da Câmara? Por que que este homem ainda não colocou esse PL 1328 para ser pautado? Cara, sabemos que, às vezes, você fala do novo. Eu até brinquei com você uma vez que eu ia trazer o Paulo aqui, Canime, né? Para falar, você falar com ele. E eu fiz essa pergunta, falei, cara, ele falou, não, falam que o novo tem o lobby dos bancos, não é nada disso, te luta contra os bancos, até querendo trazer mais concorrência. E, cara, sabemos que tem interesse, sim, aí por trás. A gente não pode falar muito também, daqui a pouco a gente vai ser... Como está um crescimento muito grande o canal, muita gente vendo, a gente pode ser... Algumas coisas tem que segurar um pouquinho. A gente quer falar algumas coisas, mas a gente tenta segurar um pouquinho mais. Cara... Ele já declarou que ele acha que já foi feito muita coisa na própria MP936. Ele tem a consciência, ele tem a convicção de que já fez a melhor coisa pro aposentado. Então, vai ser muito difícil ele pautar. A melhor estratégia é colocar dentro da MP da margem, porque, gente, ele não vai pautar. Por isso que a gente entra no... O Sandro teve a ideia do PEC da pauta popular, cara. Aí não tem para onde correr. Porque se depender do Rodrigo Maia, nem se... Cara, não sei quem falou isso aí,
nesse botar uma arma na cabeça do Rodrigo Maia, falar assim, eu vou atirar, ele não vai botar em votação. Vocês sabem que o Cajuru, né, ele deu uma entrevista falando, né, que é uma relação de amor, né, que ele tem com os bancos. Uhum. O Cajuru disse que acho que tem até beijo na boca. E o Cajuru que falou isso, eu só tô repetindo. É engraçado, o Nery, como que tá a repercussão disso? Você me mandou um áudio desse vídeo e que tava rolando lá no Grupo Brasil e tiraram o áudio do meu vídeo. E eu falando. Exatamente. Gravaram, falei, cara, onde que isso vai chegar? A gente não tem noção ainda do que a gente tá fazendo. A gente não tem noção. O meu vídeo, acho que tá quase... Eu fiz reagindo o Cajuru, que já tá com mais de 200 mil, quase 200 mil visualizações. Então, assim, gente, o nosso trabalho tá sendo essencial para algumas conquistas. A gente começou através da margem. E uma coisa que eu quero falar aqui também é o seguinte. A gente vai lutar também para a unificação do cartão, porque o Santo falou, a margem do... A taxa do consignado é alta. É assim, eu não acho, falando de Brasil, é a menor taxa. Mas seria melhor ainda se o aposentado tivesse a opção de escolher, cara, eu posso usar essa margem tanto para empréstimo ou para cartão. Isso pode ajudar, olha, o efeito positivo disso. Vai ter, se Deus quiser, vai sair a margem social, e se você fizer a unificação do cartão, como o cartão, a liberação do cartão é bem menor do que com a margem, né? Por exemplo, só para você ter uma noção, com R$ 52,00, que é 5% do salário, ele pega aí em torno de R$ 1.400 no cartão. No consignado, ele pegaria em torno de R$ 2.400, R$ 2.300. Vamos botar que a margem dele fica negativa. Se unificar a margem do cartão, ele pode quitar o cartão dele, pelo menos... normalizar a margem dele, não fica tão no prejuízo. Isso. É entendeu? Isso a gente tem que fazer esses cálculos. Muita gente vai contra e nem pensa. Ah, eu vejo algumas pessoas, mas, cara, outra coisa, margem social, ficou negativo? O cliente vai, pega na margem social, ó, correspondente bancário, escuta o que o Felipe Brito tá falando, 15 anos nessa área. Só que, gente, mais uma vez, eu sou contra, eu quero. Pergunta o cliente meu, Nery. Pergunta o cliente meu se eu não falo isso. Eu faço isso. O cliente chegava para pegar 10 mil, eu faço ele pegar 5, cara. Fala, você é maluco, mas é assim que eu fidelizo meu cliente, cara. Ele sabe que eu não estou ali para poder ficar ganhando dinheiro em cima. Eu quero. Quantas vezes? E outra coisa, mas correspondente bancário. Tem muitos correspondentes bancários bons. E precisa ter bons, sim. Porque senão, os ruins tomam conta do mercado, Nery. Você está entendendo? Tem que ter, sim. Bons correspondentes bancários, tem que sim, bons políticos. A política é ruim? É. Vender empréstimo é ruim? Você está endividando os outros? Tá. Mas imagine se estivesse na mão só de pessoas ruins. Imagine se o Congresso tivesse só na mão de maus políticos. Então tem que sim incentivar um bom correspondente a ter boas práticas. Porque o cartão consignado hoje, falando de cartão, eu já falei isso várias vezes aqui, se o correspondente soubesse vender o cartão, muita gente não estava endividado com o cartão consignado. Porque muita gente não tinha qualificação para vender o cartão. O banco não informou o correspondente bancário como seria realmente a venda. E hoje o pessoal se enrola com o cartão consignado. E, né, é assim, eu já falei com você. Ainda bem que aconteceu isso, que eu não queria tocar no assunto. Eu trouxe um delegado de polícia no meu canal. E ele tocou no assunto da majoração, não sei se vocês sabem, como é um papo aqui livre, eu vou falar nesse assunto. Falando em correspondentes ruins. Existe uma quadrilha de correspondentes que eles fazem o seguinte, eles atacam geralmente quem não pega o consignado. Ele liga para o servidor da Marinha e fala assim, olha só, você tem tanto aqui liberado, você tem R$ 30 mil liberado. Vamos fazer um investimento nesse dinheiro? Ah, mas como assim? Não, 30 mil, você vai pagar R$ 900 de parcela. A gente devolve essa parcela, a gente vai alugar a sua margem e vai investir esse dinheiro. Então, ele pega esses 30 mil, devolve 10% para o cliente e fica com 27 mil. É só um exemplo. E durante um período, ele fica depositando de volta o valor da parcela.
Aí daqui um ano você resgata o valor total. O que, que ele faz? Com o próprio cliente, o dinheiro do cliente, ele vai devolvendo a parcela a ele. O cliente, nossa, tá devolvendo. Recebeu 3 mil. Só que dura aí 6, 7 meses. E ele some, mercado. Some. Some. Golpe. Deixa eu colocar um... Foi mal, Felipe. Pode falar. Deixa eu colocar um terminho aqui, até mais jurídico um pouquinho, até para o pessoal entender uma questãozinha sobre a margem social, já que o pessoal falou. Vamos lá. A medida provisória da forma que ela veio, é igual eu disse, ela não veio da forma que a gente queria, tá? Ela não veio 100% da forma que a gente queria, tá? Ué, cadê o Nery? É isso? Tô aqui, tô vendo vocês. Tá, vamos lá. Ué, cadê o Felipe? Saiu? Deixa aí que eu vou... Não, vai sair? Vai lá. Tá girando aqui, Tá, beleza. Olha só, a medida provisória, da forma que ela veio, tem muito servidor aí contando que vai pegar a margem, mas não está dentro da margem, a gente sabe disso. E a gente está trazendo de primeira mão, eu já tinha mandado para o Nery, tá? Já tinha mandado para o Nery, e agora eu estou trazendo aqui para vocês, tá? É o seguinte, já está pronta a conversão da medida provisória, transformando ela em margem social, tá? Transformando ela em margem social, incluindo a suspensão dos consignados lá dentro. Deixa eu ler aqui como que ficou o caput agora. Cria a linha especial de crédito consignado e inclui no programa de aumento de margem do empréstimo consignado a possibilidade de suspensão das parcelas dos contratos já vigentes pelo período de 120 dias. E estende sua abrangência para servidores públicos ativos e inativos, municipais, estaduais e federais e respectivos pensionistas, aos militares ativos e inativos e respectivas pensionistas, tá? Aqui, o artigo da medida provisória número 1006 de 2020 passa a ter a seguinte redação. Eu não vou entrar em todos os detalhes aqui, mas aqui fala que vai ser fomentado pelo Banco do Brasil, Caixa Econômica, Banco do Amazonas, Banco do Nordeste e outros, o limite de liberação, eu e o Nery estão discutindo sobre 20 ou 30 mil reais, não é isso, Nery? Ele está trabalhando em cima disso. Ó, fala que o crédito vai ter uma carência de 120 dias e a taxa de juros, Selic, mais 2,5%. Eu quero mostrar isso aqui na prática para vocês. Ao ano. Eu quero mostrar isso aqui na prática para vocês, tá? Quero colocar na prática. Se eu falar besteira aqui, o senhor Felipe Brito me corrige, tá bom? Eu vou abrir para vocês aqui, tá? Para mostrar para vocês o porquê que a margem social é tão importante, tá? Estou abrindo aqui para vocês o aplicativo Calculadora do Cidadão. Tá visível aí, né, pessoal? Tá dando para ver na tela? Tá. Tá, né? Dá mais um pouco de zoom, se puder, Sandro. Deixa eu ver. É o máximo que eu consigo aqui, Milton. Vê como é que beleza. Agora. Melhorou, mas deu uma melhorada. Ah, ótimo. Melhorou. Melhorou, agora, excelente. Né? Beleza, vamos lá. Vamos para vocês entenderem. Eu fiz uma simulação aqui, ó. Hoje, vamos dizer que você acabou de fazer a margem dos 5%. E depois a gente consegue converter isso em margem social. Vamos lá. Hoje, você acabou de fazer um empréstimo, você ganha um salário mínimo. Um salário mínimo, só para você entender a diferença. Um salário mínimo. Você vai lá, pega a uma taxa de 1,82%, sua parcela será R$ 52,00, tá? Então, o valor financiado será de R$ 2.229,00, com essa margem dos consignados normal. Agora, nós vamos fazer o seguinte. Vamos dizer que você vai usar a margem social para sair dessa margem aqui. Você já pegou R$ 2.229,00, você vai pagar a primeira prestação agora, você ainda tem um saldo devedor de R$ 2.229,00. Aí, a margem social sai. Tá, então, vamos dizer que você pegou hoje e mês que vem a gente consegue transformar essa margem dos 5% em margem social. Aí, é isso aqui, ó. 0,367. Anota aí para mim, Felipe, 2.229, tá? Por favor. Tá bom? Vamos lá. Aí, o que você vai fazer? Você vai pegar a margem social, tá? Você vai poder pegar 3,753, tá? 3,753. Só para você entender aqui. 3,753. Aí você pega 3,753 menos 2,219.
29. Ó, se você pegar um empréstimo na margem comum e na primeira parcela você conseguir, a gente conseguir transformar isso em margem social, você corre lá e pega a margem social. Você quita a sua margem de 5%, uhum, e vai te sobrar R$ 1.500 de troco. Muito mais maravilhoso. Você vai ter 1.500. Peraí só um pouquinho, Felipe. R$ 1.500 e com a mesma parcela. Estou errado ou está certo, Felipe? Certo isso. E se ele quitar o cartão? E se ele quitar o cartão? Vamos vai sobrar mais dinheiro ainda. Quanto que está o juro do cartão, Felipe? Cara, vou te falar. Se ele pegar um salário... 2,7. Mas aqui, aí não dá para fazer o cálculo porque ele não é... Mas vamos dizer que sejam prestações fixas, ele pagando o mínimo e a fatura. Tá. Aí dá. Vamos botar que ele acabou de pegar o cartão agora. É acabou de pegar o cartão agora. A fatura dele vai estar lá R$ 1.400. É. Quanto que vai sobrar para ele? Ó, ele vai poder sacar, mas aí não vai dar... Não, 52. Só... Não, hã? Não, é R$ 52. Vai dar a mesma coisa. Vai dar... Vai... É 5%, só... 52, exato. R$ 52, verdade. É a mesma coisa, 5%. Vamos lá. Ele vai poder pegar 1.720 para sacar, com taxa de 2,70, certo? Então, vamos lá. Se for no cartão... 3,753 menos 1.720. Se você já tiver enrolado com o seu cartão, você vai quitar o cartão, ficar com a mesma parcela e ainda vai sobrar R$ 2.000 no seu bolso. Isso e outra coisa. É pensar no aposentado. Isso é se preocupar isso com o servidor. É margem social, né? Isso é social. É. Não, o Sandro, olha como que se encaixa as coisas, gente. É, não dá, no final, quando eu falo que no final tudo dá certo, aí você vai unifica as margens. Quando você quita, se unificou, o que, que vai acontecer? Vai ficar todo mundo positivo de novo. Exatamente. Libera todo mundo positivo de novo. Cara, o jogo acabou o problema. Resolveu o problema. Da MP, da MP. Eu tô falando desde o início que isso tem sido um jogo estratégico de xadrez, cara. A gente tá com as peças na mão agora para dar o checkmate. A gente não pode perder essa oportunidade agora. O próprio, quem ataca, assim, alguns que atacam, alguns muito, não são a maioria. Muitos. Ah, é muitos. Muito. Tem um oceano azul. Você é o menino Tomatinho. Ninguém ataca o Tomatinho. Mas o doutor Mauzão, muita gente ataca, viu? Tem aquela novela, Morde a Sopra? É. Tô assim. Então, o que acontece? Gente, tudo se encaixa perfeitamente. O prejuízo que essa margem vai causar, se a gente não fizer nada, é muito maior. Gente, detalhe, a gente precisa jogar o jogo. Hoje, por mais que muita gente fale que o Bolsonaro é isso, acabou, ou não sei, por a exposição que teve no caso do Lula, meio que diminuiu um pouco o toma lá da cá. Então, diminuiu muito. Pode falar o que for, mas diminuiu. Tá, Sonério? Diminuiu um pouquinho. O pessoal fica com medo. Então, gente, se a gente não usar a estratégia, é o que eu brinquei até, que antigamente o poderoso ia lá, falava assim, eu quero é isso. E acontecia. O banco lá de Minas Gerais era assim, ó, eu quero isso. Eu quero abrir uma margem para cartão consignado. Os caras conseguiram, irmão. Como é que funcionava antigamente, eu não sei. Marcos Valério que o diga. Eu não sei de nada. Eu não sei. Eu sou um cara aqui do Rio de Janeiro, não entende nada. Então, gente, a gente tem que ir agora através da estratégia. Como diz o Capitão Nascimento, né? Estratégia. Olha, essa é assim. Questão da margem, e a fonte para financiar isso? De onde vai se tirar dinheiro? Aí vem aquela pergunta. De onde vocês vão tirar dinheiro para alavancar essa liquidez para essa margem? Ora, a gente está sob a égide de um orçamento de guerra. Nós temos lá o teto de gastos, certo?
E aí eles criaram um orçamento paralelo. Eles criaram um orçamento paralelo que, na verdade, nada mais é do que a malandragem do brasileiro para burlar aquilo que já existe como regra. Então, eles precisavam criar... Eles sabiam que ia furar o teto por conta da pandemia, mas para preservar o teto, eles disseram assim, não, vamos fazer assim, a Alice no País das Maravilhas, a gente vai criar um orçamento paralelo, né? E aí a gente vai enfiar tudo lá nesse orçamento paralelo e aí pronto. A gente resolve o problema da Covid. Então, o orçamento paralelo, o orçamento de guerra, ele pode, como não há um limite, ele pode jogar 200 bilhões lá e dizer assim, olha, isso aqui é uma ação de recuperação financeira das famílias para o pós-guerra, né? O pós-pandemia. As famílias perderam, membros da família perderam emprego, negócios foram à falência, caiu a renda da família, e aí nós precisamos permitir uma reorganização financeira. O Estado, ele não vai dar dinheiro para ninguém. Tanto é que ele não vai dar dinheiro, que ele vai cobrar a taxa Selic, que é a taxa básica, mais 2,5% de juros ao ano. Não vai estar dando dinheiro para ninguém. No passado, eles criaram um sistema, eles elegiam aqueles campeões nacionais e davam crédito subsidiado. O que é um crédito subsidiado? Ele emitia títulos públicos, por exemplo, títulos públicos captando dinheiro, né, a 14%, para dar para Friboi, tá, a juros de 9%. Aí, ou seja, você endivida o país, captando dinheiro a 14%, para emprestar para Friboi a 9%. Né? Isso é crédito subsidiado. No caso da margem, o que é que nós vamos fazer? Nós vamos dizer para o governo o seguinte, taxa Selic mais 2,5% ao ano. Ou seja, nós vamos pagar a taxa básica mais 2,5% ao ano. E eu vi que no teu exemplo, Sandro, você colocou 84 meses, né? A ideia é que leva essa margem para 120 meses, a margem social, tá? A margem social para 10 anos, tá? E aí o que vai acontecer? Você pega essas dívidas que você tem, joga no longo prazo com juros justos, né? E aí você encontra uma solução para o endividamento das famílias. É isso que a gente está propondo, né? É justamente uma solução, Milton, para que a margem, da forma como ela está, pontualmente, ela vai servir apenas para gerar mais um endividamento para ele. E se houver exatamente a brecha da margem, e se houver a margem social, ele vai pagar 2,5% ao ano, tá? Equivale a um mês do que ele pagaria em 12, né, dos 12 meses, e vai ter prazo, ele vai ter prazo, e não vai ficar refém de ficar com a margem negativa, porque da forma como está, os correspondentes vão ter problema no futuro, porque isso vai inviabilizar negócios tudo no futuro. Vai falir tudo. Exatamente. Os correspondentes, vai dar um rombo financeiro. Porque eles, de certa forma, eles se forem, dinheiro também. Eles, se forem inteligentes, né, os correspondentes, se tiverem o mínimo de inteligência e raciocínio lógico, é extremamente importante que eles observem essas nossas falas, que realmente eles têm uma certa resistência a tudo que a gente faz, né, por razões óbvias. Mas eles que se atentem e sejam inteligentes a tempo, e nos fortaleçam, porque nós vamos, no frigir dos ovos, beneficiá-los também acima de qualquer coisa. Então, é uma questão de inteligência pura, tá? Agora, Sandro, me vem uma pergunta. Oi, pode falar. Conclui aqui, depois eu quero fazer só mais uma pergunta. Pode concluir. Tá. Então, o que eu digo? Cara, os correspondentes geram empregos, têm famílias, e eu vou te falar, saindo à margem nesse momento de pandemia... quando eu fiz o relatório para pedir a medida provisória, eu demonstrei por um relatório da própria Febraban que aumentou mais de 20% o pedido de empréstimo consignado durante a pandemia. Só que o buraco maior não é na pandemia, é pós-pandemia. E agora, nesse momento que a pandemia está terminando, antes de dezembro vai ser o momento que eles mais vão financiar. Todo mundo vai correr para pegar a margem. Tudo bem.
Só que, se tiver um aumento tão significativo assim, vão ser milhares de pessoas que vão correr e fazer a margem. São milhares de pessoas que vão ficar aí 6 anos, 5 anos, sem poder fazer novo empréstimo. Então, no momento que tiver mais difícil, que é do buraco negro da pandemia, o empréstimo vai morrer. E esse pessoal vai perder emprego. E esse pessoal vai falir, vai perder o trabalho. Então, e vai ser péssimo para eles. Vai ser péssimo para a economia, para todo mundo. Exato. Para a economia, então, exatamente. É. Exatamente. Então, assim, vai ser ruim para eles, para os negócios deles, vai ser ruim para o aposentado e pensionista, né? Que vai ter que e vai ser ruim para a economia. Pessoal. Com certeza. Então, a linha que eu tenho aqui é o quê? Ó, a margem social é o meio que se tem de estabilizar a economia, de estabilizar essa temporária, esse limite que essa medida provisória tem, de forma que ninguém vai ficar negativado, ninguém vai entrar num buraco negro e vai ter o crédito normalizado para todo mundo. Então, assim, a margem social resolve o problema de todo mundo. E para o aposentado e pensionista, cara, ano que vem vai faltar dinheiro no mercado. O governo não consegue liberar auxílio emergencial para todo mundo. O governo não vai liberar um centavo de auxílio emergencial para o aposentado e pensionista. Agora, liberar um crédito que ele vai receber de volta é lindo para o governo. Tá? Para! Pode falar, Felipe. Eu quero depois colocar um vídeo aqui que eu separei um economista. O cara trabalha no mercado financeiro há mais de não sei quantos anos, ele é um dos diretores do banco, se não me engano, Mobile. Vou colocar aqui daqui a pouco, falando sobre o superendividamento, cara. Isso é uma preocupação também dos bancos, porque, gente, bem ou mal, vamos lá, de uma certa forma, o banco acaba trabalhando no caos, né? Ele ganha no caos, ganha, mas também ele tem o medo de não receber, principalmente no crédito pessoal. Então, gente, eu tava conversando sobre isso. Muita gente fica preocupado. Alguns bancos... Por que, o banco ele entrou para o consignado também? É só para não deixar os bancos menores tomarem conta. Então, por isso que o Itaú compra o BMG, o Santander compra o Olé, a Caixa Econômica também foi lá e comprou o Pan-Americano, o Banco do Brasil comprou a parte da BV Financeira, e assim vai. É só para não deixar tomar conta. O interesse do banco mesmo não é o consignado. Né? É o crédito pessoal, é o cheque especial. Mas eles também têm a preocupação do superendividamento e de acabar. O crédito pessoal não tem garantia nenhuma. Então eles ficam preocupados com o superendividamento também. Se vocês permitirem, eu quero colocar. Eu separei para o meu canal. Deixa só o Milton fazer a pergunta primeiro. O Milton falou que ia fazer a pergunta para o Nery. Tá, beleza. Não, depois eu estava baixando aqui, eu vou colocar para vocês aqui o vídeo. O vídeo. Beleza. Fala, Milton. Não, a pergunta que eu ia fazer é o seguinte, a gente está dando uma fomentada agora no caminho que a gente tem que seguir, apresentando para as pessoas realmente coisas, e eu já vi que o Sandro começou a mostrar para a gente aí o texto, né, Sandro, que vai transformar o que nós já temos na margem social. E agora vamos para a parte prática. E na suspensão, exatamente, que é o que o pessoal sempre pergunta. Qual é o passo a passo agora, Sandro? Para que a gente possa ter parâmetros de ideia de tempo, ainda que meio vago, mas para que o pessoal, porque a ansiedade do povo é sempre essa, né? E quando é que vai ser isso e aquilo? Então, dá o trilho aí para a gente, qual vai ser a caminhada? Tá, seguinte, a gente ganhou muito tempo, porque a partir do dia que a medida provisória foi editada, ela em 48 horas é encaminhada para o Congresso, que passa pelas comissões e começa a abrir o prazo para apresentar as emendas. Depois de 45 dias, ela entra em regime de urgência, tá? Em regime de urgência. Primeiro na Câmara dos Deputados. O que, que isso é de vantajoso? Não se pauta nada enquanto não pautar essa medida provisória. Então, com uma emenda lá dentro, a gente entra já com uma emenda de urgência. A gente não tem que ficar implorando urgência, igual a gente faz com o Rodrigo Maia, aí 10 requerimentos de urgência, tantos pedidos. Não, não. Já entra com força constitucional em requerimento de urgência. Tá, 45 dias depois. Aí ela tem validade por 60 mais 60. Então, ou seja, no todo, essa novela pode durar 120 dias? Pode. Só que a gente tem que pensar o seguinte, a margem comum é só até dezembro. Querendo ou não querendo, é só até dezembro. Nossa margem social... Isso aí, Sandro, não te preocupa que o Novo vai ser o primeiro partido a pedir urgência para isso.
E tá? Isso é bom porque o Ganimo está aqui com a gente. E eu troco meu nome se o Maia não der urgência para essa medida provisória tramitar na velocidade da luz. Exatamente. Aí é onde entra aquela coisa. Vai ter essas emendas lá. Capitão Alberto Neto, sendo o relator, aí é a hora de pressionar o Capitão Alberto Neto para não tirar nem essa emenda da margem social e nem da suspensão. Se ele tirar, é um tiro em vocês, aposentados, pensionistas, e nos correspondentes também. Então a gente tem que esclarecer isso para ele. Porque vocês têm que entender o seguinte, o Capitão Alberto Neto está lá para fazer o trabalho dele, ele é militar. Ele não tem esse conhecimento técnico que o Felipe tem, jurídico que eu, né, ele tem, ele não tem. Então, se vier pressão por parte de alguns para que ele tire, como por exemplo do Mar, ele vai tirar, porque ele não tem esse conhecimento. Então, a gente tem que mostrar para ele que é bom para o aposentado, para o pensionista, para o servidor, ele sendo o relator vai ser ideal. Ideal, Sandro, ele mantém a suspensão e a margem Sandro, social. Milton, Sandro e Felipe, ouçam bem o que eu vou falar para vocês. Tá? Faz de conta que vocês são o governo. Tá? Vocês são o governo. Vocês têm os interesses políticos de vocês para se reeleger, certo? Vocês são o governo. Vocês querem acertar para vocês terem a recondução de uma reeleição, correto? Aí você tem um impeditivo para os planos de vocês, porque às vezes vocês querem fazer obras, vocês querem fazer investimentos, e aí você tem aquela barreira do teto de gastos, correto? Você não pode gastar, você não pode estourar teto, não tem a questão do fura-teto? Então, como nós temos o orçamento de guerra, isso vai permitir para o presidente, para o governo, para você que é governo, fazer uma pedalada dentro da lei. Isso que ele está dizendo é um contador, que eu sou contador também, além de economista, eu sou contador. Ora, você vai ter um cheque. Está aqui, ó, isso aqui é um cheque. Esse cheque é o orçamento de guerra. Tá? Aí você tem um cheque em branco. O que é que você vai fazer? Você pega esse cheque, que já tem autorização legislativa, e diz assim, vou emprestar através da margem social. O que é que vai acontecer? Daqui a 120 dias, as pessoas começam a pagar. Porque você vai descontar lá na folha do INSS. É um dinheiro, é um ativo que está entrando. Então, você tem uma margem. Olha aí, você vai estar ganhando dinheiro, você está dando uma pedalada dentro da lei. Uhum. Porque você tá pegando 200 bilhões desse exercício e está jogando para o exercício seguinte. E resultado, você não vai receber 200 bilhões, você vai receber mais, porque tem juros e correção. Você vai receber mais de volta. Vai receber gerando. Mais. Exato. Então, se eles tiverem a mesma inteligência que os correspondentes devem ter nesse momento para entender que a margem social é algo que eles devem abraçar, porque senão eles vão passar fome ano que vem, desculpa, gente. Mas é isso que vai acontecer, porque as pessoas vão ficar com a margem negativa. E nós temos também que pensar do lado do aposentado. A Nadipes, a preocupação dela qual é? É como esse aposentado vai ficar ano que vem, daqui para frente. Ele vai ficar mais endividado? Isso é um problema. Não existe um programa de educação financeira, certo? Essas pessoas vão ficar debilitadas. O auxílio emergencial vai acabar. Não tem dinheiro, não tem lastro para isso. E aí eles... Olha só o desespero do governo. Olha o desespero do governo. Querer meter a mão nos precatórios da Previdência. Quer dizer, o idoso foi brigar lá no INSS, ganhou na Justiça, aí tem 2 anos para receber esses precatórios, aí o Guedes vem com essa ideia de você dar um calote lá nos precatórios. O mercado recebeu isso de uma forma muito negativa, porque quem faz isso com idoso, com aposentado, certo? De dar calote, não pagar uma obrigação determinada pelo Poder Judiciário, essa pessoa pode dar calote em quem compra títulos da dívida pública. Então, olha a importância disso para o governo. Ele pega o orçamento de guerra, injeta
uns 200, 250 bilhões nesse orçamento de guerra, o máximo que ele puder, faz uma propaganda em cima da margem social, vai ter um ganho político fabuloso em relação a isso, porque ele vai resolver o problema financeiro das pessoas de forma pontual, tá? Exatamente. E vai entrar dinheiro nos exercícios seguintes para ele. Vai dar uma folga, ele vai dar pedalada dentro da lei. Então, eu gostaria de deixar isso registrado, tá? E isso aí, para o governo, isso é uma consultoria que nós estamos dando para o governo, isso é uma consultoria que nós estamos dando de graça aí para os correspondentes, tá? E eu acho que nós estamos prestando um serviço para a sociedade, né, no momento que a gente está trazendo isso para o debate, né? Vocês sabem, a gente já fez lives com vários parlamentares, inclusive, Milton, a gente fez live aí com o líder do DEM, né, que é inclusive do teu estado, né, o Efraim Filho. Né? Efraim Filho. Apelamos para ele, né, para que sensibilizasse o Maia, para que colocasse isso no o PL 1328 em regime de urgência. Foi feito vários pedidos para ele, e ele simplesmente não faz porque, né, a gente sabe, eu posso falar, se ele quiser me processar, ele me processa. Tá? As relações dele com os bancos, elas são relações muito promíscuas. Quando ele diz, tá, que a Câmara está pautada pela agenda de mercado. Ele falou isso, a Câmara está pautada pela agenda de mercado. Em qualquer lugar do mundo, ele seria destituído desse cargo. Em qualquer democracia séria, ele seria destituído. Pois bem, eu acredito que isso é uma oportunidade para o governo, isso é uma oportunidade para os bancos, e também lembrar que os bancos vão ganhar dinheiro, e muito dinheiro, se essa margem for liberada dessa forma. Por quê? Porque todo mundo que for pegar esse dinheiro, ele vai se direcionar para o mercado de consumo. E quando a pessoa vai para o mercado de consumo e compra no cartão de crédito, no cartão de débito, o banco está ganhando. E essas administradoras, elas cobram uma taxa absurda, né? Que, inclusive, a gente vai apresentar proposições para que o Conselho Monetário Nacional discipline isso. Como é que pode um país que tem uma taxa básica de 2,5% permitir que uma administradora de cartão cobre 2,5% ao mês de um comerciante porque ele usa a maquininha? Isso é um roubo, gente. Isso é roubo. E o que é que acontece? Quem é que paga isso? Não é o comerciante. É o aposentado, é o idoso, é o consumidor, porque o comerciante, ele repassa isso. Isso é custo. Ele repassa para o preço do serviço e das mercadorias. Somos nós que pagamos, né? Então, nós precisamos... Aí é que tinha que ter uma CPMF, e o Guedes não tem cabeça para criar essa CPMF. O que, é que ele tinha que fazer? Ele tinha que chegar e dizer o seguinte: olha, quanto é hoje a taxa que está sendo cobrada dos comerciantes, pelos bancos, tá? Pelas administradoras das maquininhas? Ah, é 2,5%. Tudo bem. Ó, a partir de agora, vai ser cobrada a mesma taxa. 2,5%. Só que 0,5% disso, 25% desse montante, vai ser tributo. Você não cria nada em cascata. Porque bem você assim. Já está cobrando os 2% lá. Aí o que, é que vai acontecer? O comerciante vai continuar pagando os 2%. Só que desses 2%, 1,5% vai ser lucro da Visa, da Credicard, certo? E meio vai ser CPMF, sob transação eletrônica. Acabou, não tem, não é isso, acabou. Você e tem que limitar você também, né? Ninguém, você limita, aí você tabela, você vai ter que tabelar, certo? Senão ele sobe e cobra em cima ainda do exatamente. Consumidor. Aí o Conselho Monetário Nacional diz assim: olha, doutor Sandro, quando é que o senhor está cobrando aí? Limitação à taxa média de mercado, né? Temos que limitar. Nery, travou? Travou. Nery? Travou. Travou. Vamos lá, bora continuar aqui enquanto o Nery não volta aí. Voltou. Voltou. Engasgou aí, Nery. Deu uma engasgada aí. Então, eu vejo que isso é uma coisa interessante para o governo trabalhar. Isso aí é receita para o governo.
uma receita que já existe. Ele apenas vai tirar o quê? Do lucro dos bancos, que é um lucro abusivo. É abusivo, gente. É a taxa Selic é 2,5% ao ano. Como é que ele quer cobrar uma taxa de 2,5% ao mês por operação? Por operação, ele quer cobrar 2,5%, que é a taxa anual da taxa básica de juros. Então, isso é abusivo. O que é que o Estado tem que fazer? Ele tem que se impor enquanto poder político e regular esse mercado. Com é certeza. Aquilo que o Felipe falou, coloca em 2%, não pode aumentar desses 2%, 25%, ou seja, um quarto desse valor, vem como tributação. Isso vai reforçar o caixa do governo. E a gente precisa desse reforço do caixa, até para garantir um auxílio emergencial. Tá? Então era isso. Né? Eu acho que a gente avançou bastante na nossa conversa de hoje. E dizer para vocês que esse trabalho que vocês fizeram, ele não foi em vão até agora. Pelo contrário. Tá? Essa luta pela suspensão dos empréstimos consignados por 120 dias... ela deu gás para que a gente pudesse apresentar uma pauta interessante para a sociedade. Né? O Sandro, eu e Antônio Carlos, nós, nas nossas conversas, né, nós bolamos aí uma proposta que foi abraçada pelo Cajuru. Sandro, fala melhor sobre essa questão aí da pauta popular. De onde surgiu a pauta popular? Por que que essa pauta popular surgiu? Qual foi, digamos assim, o componente que nos incentivou, que nos inspirou a criar a proposta da PEC da pauta popular? Boné, vou até te dar uma informação aqui que você não sabia. Ontem, estava tendo uma live do pessoal do Vem Pra Rua. Não sei se você conhece o Vem Pra Rua. Conheço, o Rogério Schecker, conheço. Isso. Então, o que acontece? Chamei a galera, falei, vamos lá, e vamos subir a pauta, a hashtag da PEC da pauta popular. Começaram a excluir o pessoal. Começaram a excluir na lápis. Todo mundo levantando a hashtag, começou a excluir as mensagens de todo mundo que estava levantando a hashtag da PEC da pauta popular ontem. Você vê que tá. Vou te contar, viu? Nério, é o seguinte. Começou com essa briga aí da suspensão dos consignados. O que que eu entendi, cara? Você começa a entender a regra ali dentro do jogo. A gente viu que por mais que a gente tenha força com vários parlamentares, aqueles pedidos que tiveram, a gente conseguiu, junto com o MAS, junto com todo mundo, foi dois requerimentos, equivale a 10 líderes, 18 partidos, 411 deputados. Não tem mais força do que o Rodrigo Maia. Então eu pensei, poxa, tem que ter uma medida. Aí eu pensei, temos que criar uma medida. Liguei para o Nery, que é jurista também é bacharel em direito. Falei, Nery, estou trabalhando em cima dessa proposta aqui para a gente modificar. Vamos pensar a melhor forma constitucional de mudar? Aí a gente começou a trabalhar o texto. E a gente chegou no texto final. É o seguinte, por causa da PL 328, que o Maia mostrou que tudo que é relacionado à banca ele não pauta, a gente tem que mostrar para ele que a Constituição fala que quem tem o poder é o povo, não eles. Exato. Então, nós queremos devolver a soberania para o povo. Então, nós criamos um texto. No texto inicial, se a gente colhesse a assinatura de 150 mil pessoas, fizesse um requerimento de pauta popular, ele responderia pelo crime de responsabilidade. Aí, a gente foi trabalhando. Aí, depois, a pedido do Paim, subiu para 500 mil pessoas. E era nas 5 regiões, caiu para 5 estados. Aí depois, trabalhando mais com o Nery, o Antônio e a assessoria do Cajuru, a gente chegou a um texto final que colocou em percentual para ficar igual acontece quando se apresenta um projeto do povo, que é chamado iniciativa popular. Então, é 0,1% da população, tá? Uhum. Então, dá mais ou menos 150 mil pessoas, ou a maioria simples dos líderes, ou a maioria simples dos parlamentares que estão lá na casa. Fez o pedido, aí já não é mais crime de responsabilidade, porque dentro da Constituição não se aplica o crime de responsabilidade aos parlamentares. E sim, ele responde por falta do decoro parlamentar. Então, ele perde o cargo, mas não por crime de responsabilidade. Ele mudou esse texto também. Então, a gente chegou num texto final,
que o Cajuru abraçou e já protocolou, já está lá. Já é um texto de PEC no Senado por um senador. Agora a gente está correndo atrás de 27 assinaturas. Olha o trabalhão que eu e o Nery e todos vocês, e o Milton e o Felipe, têm aqui para a gente. Tem que correr atrás de 27 assinaturas de senador. Mas a gente vai conseguir. E então, isso é fruto de quê? Isso é fruto desse trabalho todo que vocês estão fazendo. Desse trabalho todo. Nasceu da PL 1328. Nasceu da PL 1328. Só exatamente. Que da PL aí 1328, coloca... ela soluciona a prisão em segunda instância, ela soluciona o fim do foro privilegiado. Dentre outras pautas que é importante. Solucionaria aí a 1166, que é a limitação do cheque especial e do cartão de crédito. Então, assim, quem tem que escolher o que vai à votação é o povo. Tá certo, você elegeu seus parlamentares. Se você pedir, por exemplo, para a suspensão entrar lá e ela for rejeitada pelo voto, isso é democracia. Mas que seja votado. O povo que tem que escolher o que é votado ou não. Simples assim. Exato. Você impede, da forma como está hoje, você impede o presidente da Câmara, ele impede que pautas que são do interesse da sociedade sejam levadas ao debate, à votação. Né? Então, vocês acompanharam exatamente. Todo esse trabalho, o esforço que foi feito até aqui, as lives com os parlamentares, com os líderes, e aí o cara simplesmente não vou pautar e não pauta. Né? Vem assim. Ô, Felipe, viu? Tá muito calado? Felipe, o vídeo, ele tava vendo o vídeo para colocar pra gente. É, e o vídeo? É, falar. Vou colocar aqui agora pra gente aqui. Isso aqui era exclusividade do meu canal, mas você sempre me dá moral. Ah, olha o papo dele aí, ó. Rodrigo Maia que se cuide. Olá, pessoal, eu estou aqui no canal do Felipe Brito Oficial para fazer um alerta às pessoas aposentadas que fazem uso ou pretendem usar o crédito consignado para cobrir despesas. Primeiro alerta, nunca usem para cobrir despesas correntes. Vocês sabem que o limite de utilização passou de 35% para 40%, mas minha indicação é que seja usado o crédito consignado quando absolutamente necessário. Comprometer 40% do rendimento do aposentado com essa modalidade de crédito pode significar enorme aperto na cobertura de despesas de manutenção e levar a situações constrangedoras. Portanto, minha indicação, como alguém que trabalhou em finanças a vida inteira, é que utilizem essa modalidade de crédito com enorme parcimônia e exclusivamente quando houver alguma emergência. Fica aí o alerta. Abraço. Felipe é o cara, hein? Ô, Felipe, tu colocou o som? Tu colocou o som para todo mundo, Felipe? Tava com som, sim. Tava. Quando entra o vídeo, tira o som de todo mundo. Cara, top. O que ele falou ali é isso. Cara, não se preocupe. Tente, ao máximo, não usar o consignado para despesas correntes. Ah, vou pagar água, energia. Não. Tenta usar o consignado para sair de uma dívida maior. Aí sim você está trabalhando da maneira correta. Aí sim você está fazendo um trabalho adequado. O Sandro, Milton, Nery, eu falo o seguinte, cara, que é conta de consumo, não adianta você pegar um empréstimo agora, mês que vem conta de... Só para resumir, mês que vem a conta de água vem de novo, a conta de luz vem de novo, mercado. Quando você não tiver mais, cara, tem que procurar uma outra forma, uma renda extra, alguma coisa, ou diminuir em outra coisa, porque pegar, eu vejo muito isso, tá, gente? Ah, cortaram minha conta de luz. Beleza, vai pegar empréstimo, vai pagar a conta de luz. Mês que vem a conta de luz vem de novo. E aí, como é que faz? É bem assim. Então, a gente tem que ou tentar uma renda extra, ou tentar diminuir alguma outra coisa que está saindo aí pela torneira, porque não se paga conta de consumo com empréstimo. É emergência. Ah, quebrou um telhado, minha casa aqui, eu preciso fazer. Aí sim, agora, conta de consumo, não. Eu não aconselho de jeito nenhum. Porque vira um vício, tá? Pega esse mês um pouquinho para pagar a conta de luz. É como é muito fácil, mês que vem, pega mais um pouquinho e vai embora. Não tem jeito, você não vai resolver. Só tá tomando, é o que eu falo, tá tomando um remédiozinho para dor. E você não tá tratando realmente a causa dessa dor. Então,
tome cuidado aí quando você vai pegar empréstimo para conta de consumo. O que é a parte ruim desse papo 10? Uma hora passa rápido demais. Fala, Nilton. É. Rapidão. Rapidão. Cara, Nilton, foi excelente. Como é que tá, a questão do 13º para o BPC? Como é que está isso? Cara, Nery, a gente tem procurado unir forças, né, os nossos canais, e aí eu também estou estendendo até para canais a parte e redes sociais, porque a gente tem repetido que nós somos já mais de 700 mil inscritos nos nossos canais já, e a gente precisa só um pouquinho de conscientização, né? A gente tem aí a possibilidade de beneficiar 4,6 milhões de pessoas, né, que são alcançadas pelo BPC. Agora, nesse exato momento, nós temos apenas em apoio 1.296 votos. Inclusive, eu te peço uma força aí através das entidades que você alcança, né? Porque é um benefício simples, né? Direto e mais do que necessário. A gente sabe que nessa pandemia, grande parte desses que são beneficiários do BPC estão sendo os arrimos de família, né? Um benefício já tão precário, né? Tão precário. E sempre na iminência de perdê-lo. Então, acho que nada mais justo, né, do que uma equilibrada nessa questão da divisão de renda no Brasil, que é um absurdo, a gente sabe essa disparidade. Então, a gente está nas mãos da gente, mais uma vez, assim como fizemos com o 14º, beneficiarmos essas pessoas. Mas, acima de qualquer coisa, falta conscientização das pessoas em não só votarem, mas diariamente compartilhar isso, botar isso realmente na boca do povo, que é o que eu tenho feito particularmente, e os meninos aqui também. E a gente precisa estender isso para as entidades, para a família, para todo mundo, porque é o tipo de coisa, né, que vai movimentar também a economia da sociedade como um todo, né? A gente alcança certeza. Um grupo específico, né, mas beneficia muitos. Olha, Milton, da nossa parte, da Nadip, você já tem nosso apoio, evidentemente, para isso. Eu defendo, inclusive, que seja criado um abono, não tem o PIS, que é um abono anual? Né? Então, o que é que acontece? O idoso, ele tem um orçamento doméstico dele impactado em 20% por conta de medicamento, certo? Isso é um dado aí que todo mundo sabe, que o orçamento doméstico do idoso é impactado pelo gasto de saúde por conta de medicamento. Esse pessoal... eles não têm plano de saúde, a maioria deles, porque ele tem que escolher, ou ele paga o plano de saúde, ou ele morre de fome. Né? Então, a maioria não tem plano de saúde, porque à medida que ele vai envelhecendo, o plano vai ficando cada vez mais caro, e ele pede para sair, pra, né? É igual tropa de elite, pede para sair, né? Então, ele deixa eu só aproveitar, eu vi uma entrevista, eu não lembro quem foi, ele falou assim, cara, se esse país fosse sério mesmo, saúde não seria negócio, cara. Não seria negócio. Para você ter uma saúde boa, cara, é 3 mil reais. Tem gente que paga 3 mil reais de plano de saúde. Porque... absurdo. Cara, bastava, não tem como. Era só lutar contra a corrupção, entendeu? E dobrar a pena para quem rouba dinheiro da saúde, para ter um sistema único de saúde decente. E o BPC, tanto o BPC quanto as aposentadorias e as pensões, elas deveriam ter um abono no padrão do PIS de um salário mínimo para todo mundo. Idoso, deficiente, aposentado e pensionista do INSS. Todo mundo tinha que receber um salário mínimo. Seria uma espécie de medida compensatória pela incapacidade do Estado de assegurar saúde para a população. Ô, Nery, eu acho que deveria ser condenado por assassinato. O cara que rouba... da saúde, o cara tá matando o pessoal. Mas assim, e assassino em série. Vou ter que sair, eu tenho um compromisso agora, já deu 11 horas. Deixa eu só cumprimentar todo mundo. Falar pra vocês que, cara, que papo bom, papo legal. Esses dois aqui, eu não vou nem falar, né? Esses dois aí já é. Já é irmão, cara. O Nery também, todo dia nós estamos falando com ele. Minha mulher já tá até brava comigo. Mas você fala mais com o Nery do que comigo. Mas é porque são assuntos extremamente importantes. Extremamente importantes. Olha, eu vou conversar com o deputado Alberto Neto sobre a questão da margem social. Vou levar isso para ele como um encaminhamento que nós estamos fazendo, tá certo? Dentro daquilo que a gente acabou de discutir aqui dentro.
né, nessa nossa reunião, tá bom? Beleza, deixa então, eu ir lá. Vocês fiquem à vontade também, aí. Eu estou indo também, porque eu tenho, daqui a 10 minutos, eu tenho uma videoconferência com a Anax. Agora você não vai, não. Você vai ficar aqui também. Beleza. Você me tirou? Pessoal, e olha, o nosso amigo abraço. Milton tem um jantar. Falou, Sandro. Já, era almoço, né? Era almoço, né? Estou zarpando agora para o Rio Grande do Norte, viu? Tchau. Tem um almoço, né? Tá certo. É, vou pegar a estrada agora, gente. Agradecer vocês, Milton, Felipe, Sandro, por essa oportunidade. A margem social é o que nós precisamos para os aposentados, para os idosos, para os pensionistas. O caminho é esse, é lutar pela margem social. É essa a mensagem que eu gostaria que o Felipe encerrasse a nossa live. Por favor, Felipe. Dizer que o melhor com certeza ainda está por vir e só está começando. Se prepara, amarra aí, aperta os cintos que vamos entrar na melhor semana de nossas vidas, com certeza. Amém, que assim seja. Um grande abraço e uma boa viagem para você, Milton. Valeu, gente. Um abração. Tchau, valeu, tchau. Um grande abraço.